Fala aí galera, Hayash aqui usando para vocês mais um vídeo de gameplay comentado. E o vídeo de hoje é novamente sobre Call of Duty Vanguard e Call of Duty Warzone. Pra gente falar sobre o update de meio de temporada da Season 2 que chega já amanhã, no caso pro Vanguard né, e depois de amanhã no Warzone também. Como eu citei para vocês no vídeo recente, né? Dessa vez eles demoraram um pouquinho mais para soltar as informações, mas finalmente aconteceu. E eu vou estar tá detalhando tudo aqui para vocês. Antes só que lembrete rápido que meu cupom do Cabom dessa semana continua acumulativo, tá? Muda toda segunda-feira, dessa semana é RAI21, e ele te dá 5% de desconto em hardwares em geral, né? Processador, fonte, placa-mãe, SSDs, etc. Em todas essas categorias você pode utilizar esse cupom e você vai ganhar 5% de desconto, mesmo que o seu produto já esteja com desconto. E o cupom 5RAI, que também te dá 5% de desconto, só que para periféricos gamers, continua valendo, também é cumulativo, então você pode usar ele para comprar teclado, mouse, headset, webcam, tudo com desconto também. Então fica a dica aí, aproveitem, porque não é sempre que eles colocam esses cupons todos cumulativos. Bom, vamos falar então sobre as mudanças, né? Como eu já adiantei para vocês, o update no Vanguard sai amanhã a uma da tarde, tá? Amanhã, dia 22. E o update do Warzone sai na quarta-feira, dia 23, também a uma hora da tarde do horário de Brasília. Pelo menos esse é o horário que eles divulgaram, né? Às vezes eles atrasam, então sai uma ou duas horas depois, mas vai ser na tarde desses próximos dois dias. O que, que vai estar tá chegando pra todos os modos em conjunto, né? Tanto multiplayer quanto zone quanto o Warzone seriam os operadores, na verdade, o operador e a nova arma, né? Então, o Gustavo dos Santos, né, que é um operador brasileiro, vai estar chegando ao game através de um bundle na loja. E uma vez que você compra ele, você pode utilizar em qualquer jogo, né? No caso, em qualquer modo, tanto no, no Vanguard quanto no Warzone, e a nova SMG, que é a arma Guerra 43. Pelo que eles deram a entender, não chega amanhã, tá? Ela vai chegar ainda na Season 2, mas eu tô achando que ela vai ficar pra semana que vem ou talvez para a próxima semana. Eles apenas detalharam um pouco mais a arma, eles falaram que essa vai ser a SMG que atira mais rápido dentre todas as SMGs do Vanguard, o que não é pouca coisa, né? Porque tem algumas já que atiram super rápido, e eles falaram que essa é uma arma que tem um alto recoil um bom alcance, porém um baixo dano, né? Então, vamos ver como é que ela vai performar aí tanto no multiplayer quanto, quanto no Warzone quando ela for lançada. E eles também aproveitaram a oportunidade para revelar oficialmente a skin do Snoop Dog, né, que eu já tinha confirmado para vocês que ia chegar, né? Eles falaram isso semana passada, mas não tinham mostrado a skin, a gente só tinha acesso por conta de vazamentos e agora tá aí, vocês estão vendo, tá bem legal, como eu falei, tá bem no estilão Snoop Dog mesmo, e o lançamento oficial dessa skin é no dia 19 de abril no Vanguard no Warzone, tá, vai sair através de um bundle que você teria que comprar na loja, e ele vai ser um operador completamente novo, né? Então ele não vai ser skin para nenhum personagem nem nada assim, ele vai ser um personagem novo mesmo. Então ele vai ter suas próprias 20 recompensas, por exemplo, no multiplayer do Vanguard, vai ter sua arma favorita, vão ter skins alternativas para ele também. Ele vai ser completamente dublado pelo próprio Snoop Dogg, então vai ser bem interessante. Então se você é fã aí, eu já começaria a guardar os codepoints points pra comprar ele no dia 19, com o código com conduzido no final, tudo em letra maiúscula pra me apoiar. E lembrando que ele também vai chegar no Código Mobile e lá ele chega um pouco mais cedo, vai ser no dia 1 de abril, mas são pacotes diferentes, né? Se você comprar no mobile, você não vai receber ele no Vanguard no Warzone e vice-versa. Vamos agora falar sobre as novidades, começando pelo multiplayer do Vanguard, né? A grande novidade é o novo modo chamado de Arms Race, que é para ser o modo de grande escala do jogo, mas que na verdade não parece que vai ser de tão grande escala assim. Ele vai ser 12v12, ou seja, para até 24 players, o que não é tanto, para ser sincero, existem mapas tradicionais do multiplayer do Vanguard que suportam mais, né, quando você joga na modalidade Blitz, mas aparentemente esse vai começar no 12v12. Ele vai se passar apenas em um único mapa, que vai ser um mapa novo chamado de Alps, que segundo eles é o maior mapa do jogo, né? O que é um tanto quanto estranho, né? Se é para apenas 24 players e esse vai ser o maior mapa do jogo, talvez vai parecer que é pouca coisa, mas enfim. E ele funciona também de uma maneira bem diferente, tá? O modo em si Vão existir sete bases espalhadas pelo mapa. Cada um dos dois times já vai começar com uma base, e o objetivo de cada time é simplesmente capturar todas as bases do mapa para vencer. Quando você morre, você pode escolher respawnar em qualquer base que o seu time possua, ou então em algum membro do seu esquadrão. As bases, inclusive, criam de forma automática portões para o time defensor, né? Então esses portões se abrem sozinhos. Para os aliados e se fecham sozinhos para os inimigos, dificultando o acesso para dentro da base. Né? E todas elas possuem várias estações de compra espalhadas por ali que são similares às que tem no modo Champion Hill, que é o modo 2v2, né, do Vanguard. Imagino que vocês devam ter jogado, teve a Alpha. Ele tá disponível até hoje lá para quem quiser procurar. E aí você vai usar o dinheiro que você vai ganhando ao longo da partida para comprar armas, equipamentos, que streaks, melhorias de campo e até mesmo os seus próprios loadouts, né? Então, pelo que deu a entender, esse é o um modo que todo mundo começa. Com a mesma arma, né? Você não pode levar uma arma que você montou do menu nem nada assim. Você tem que ir juntando dinheiro para poder ir comprando e se fortificando, né? Então é para ser um modo bem diferente do que talvez muita gente tava esperando. Eu até achei a ideia interessante, tem que ver se o modo vai de fato rodar bem sendo 12 v 12 em um mapa gigantesco. A gente inclusive vai ter novos veículos disponíveis para esse modo e eles também podem ser comprados com dinheiro, né? O único veículo que vai ser grátis e que pode ser chamado uma vez por cada player durante a partida e de qualquer lugar inclusive é a motocicleta, né? Então vai ter uma moto ali, você tem direito a chamar uma por partida. Já o Jeep para quatro players e o tanque de guerra que é para um player só precisam ser comprados na loja, né? Então sim teremos tanque ele provavelmente deve ajudar bastante a invadir bases e coisas do gênero então essa é a grande novidade da Season 2.5 para o multiplayer do Code Vanguard vamos ver como vai funcionar ainda no multiplayer a gente também vai ter uma mudança é, interessante para quem gosta da ranqueada né eles vão estar tá adicionando novos rankings para os 250 melhores players ranqueados do mundo né após o ranking Challenger né Challenger é o ranking mais alto da ranqueada do Vanguard e os 250 melhores ranqueados ali agora vão ficar numa bracket separada com uma leaderboard que vai estar tá meio que ranqueando mesmo você entre os 250 melhores do mundo eles mesmo falam que se você tiver nessa lista você provavelmente deveria procurar investir na sua carreira de pro player porque você estaria literalmente entre os melhores jogadores de multiplayer e eles também prometeram novas challenges e recompensas durante é, esse update então para quem joga aí vai ter algumas novidades indo para os zombies tá rapidinho e bem rapidinho mesmo porque não tem muita coisa para falar o que que vai chegar nesse update dois novos pactos tá Nada demais. E um novo objetivo de sacrifício para o mapa Daran Fang. E acabou por aí. Essas são as novidades de gameplay relacionadas aos zombies. No entanto, tem uma outra novidade, e essa que já é aguardada há muito tempo, apesar de ser vista por muitos como uma obrigação. É a possibilidade finalmente de pausar partidas no modo solo, né? Então agora eles conseguiram implementar isso. Se você estiver jogando sozinho, você vai poder pausar sua partida até duas horas. Por até duas horas, se você estiver jogando online e infinitamente, se você estiver jogando offline, né, no modo local ali. Então é melhor do que nada, né? Mas se você pretendia, sei lá, dormir, deixar pausado jogando solo, isso não vai ser possível porque após duas horas o jogo vai despausar para você. Bom, vamos falar agora sobre o Warzone, que é onde estão realmente as grandes novidades desse update. E ele é muito focado na Rebirth Island, né? Então, como a gente já sabia, a gente vai ter a nova Rebirth. E eles agora mostraram pra gente com imagens as áreas que foram de fato modificadas, né? Uma das principais é a área de segurança, que agora se tornou uma área chamada de Stronghold. É naquela parte mais embaixo do mapa. E como dá pra gente ver nessa imagem, ela ainda é uma área baixa, só que com muito mais cover do que antes pra área superior do mapa, né? Inclusive, eles disseram que aí vai ser onde vai ter o melhor loot de toda a ilha. Então é bem provável que se torne rapidamente um ponto bastante disputado de drop. A gente também teve mudanças nas docas, né? no caso, nas duas docas laterais agora, né? Então, dois navios cargueiros atracaram um do lado da fábrica de Nova Six e o outro do lado do Helipad, que fica ao lado também do centro de controle. Eles mostraram uma imagem apenas do lado do navio da Nova Six, né, da fábrica, e ambos são novas áreas acessíveis para os players, né? Dá para a gente entrar nesses navios e explorar tanto a parte de cima quanto a parte de baixo, inclusive nessa imagem como vocês estão vendo aí, o navio eu imagino que vai se tornar uma maneira bem mais efetiva de se proteger contra o pessoal que fica no telhado ou nas gradezinhas laterais ali da fábrica, né? Isso é sempre o um inferno quem gosta de jogar por aquela região e eu tô incluso sabe que se você está na parte de baixo e tem gente lá em cima é muito difícil de se proteger. Agora com o navio talvez a gameplay mude bastante. Uma outra área que se alterou e para melhor, pelo que eu tô vendo, é o pátio da prisão, porque agora como vocês estão vendo nessa imagem, ele vai ser cercado por uma espécie de passarela superior, né, que fica ali na parte de cima dos muros, que permite não só você transitar melhor por aquela área, mas também vai te dar uma vantagem maior de terreno sobre quem tá subindo em direção à prisão, né, para quem tá vindo de baixo ali do lado do mapa. Além disso, o pátio da prisão em si agora possui umas barracas, né, e umas caixas que certamente vão tornar essa área bem mais transitável, porque é, em especial nos finais de partida, né, quem joga bastante rebirth deve estar tá ligado que se você precisa passar por essa por esse pátio, porque o círculo tá te forçando a passar ali, ele já tá bem pequeno. Quase sempre você vai morrer para alguém que vai estar tá camperando ou na, nas janelas ao redor ou claro, no telhado da prisão. Então eu imagino que essa área vai estar tá bem mais interessante agora de se jogar. E de fundo dá pra gente ver também a nova torre d'água, né? Ela tá mais bonitinha, eu imagino que também tem algumas pequenas modificações aqui e ali. E eles, aliás, confirmaram que os balões de reposicionamento também estão chegando na Rebirth, tá? Porém, eles não te jogam tão alto quanto em caldeira por motivos de balanceamento. Mas sim, agora você vai poder se reposicionar utilizando os balões até mesmo na Rebirth. E segundo eles, tem várias outras pequenas mudanças e novas features o mapa, mas que a gente vai descobrir por nós mesmos. Uh, muita gente, inclusive, tá na expectativa. Eu, aliás, que a gente possa ter um novo Easter Egg, né? Faz muito tempo que eles não introduzem algo do tipo no Warzone, então vamos torcer para que seja dessa vez. Outras novidades que estão chegando para o rebirth nessa season: novos modos. Tá, três novos modos foram confirmados. Um deles é nada mais nada menos do que o ressurgência solo. Exatamente, vai ter um modo solo de ressurgência e vai funcionar da seguinte forma: você vai ter uma barra de renascimento que já começa ativada, né? E aí, após você morrer uma vez, você renasce e a partir daí você precisa encher essa barra novamente para poder voltar de novo caso você morra. Você faz isso conseguindo kills. Completando contratos ou simplesmente ficando vivo por um tempo, ela vai enchendo aos poucos. E aí, obviamente, chega um momento que os respawns são desabilitados, né? A partir de determinado círculo. Então, eu tô curioso para ver como é que esse modo vai funcionar. Eu imagino que vai ser bem frenético e deve gerar aí uma quantidade bem grande de kills pra galera que joga bem. Além desse modo, a gente também vai ter a adição da Rebirth Payload, que vai ser um 12V12. para quem não se lembra, Payload já apareceu no Battle Royale tradicional, é aquele modo que você tem que escoltando, né? O, o não não é um caminhão é um caminhão acho que é um caminhão e ganha o time que conseguir fazer isso o mais rápido possível né numa rodada você ataca numa rodada você defende e também a gente vai ter a rebirth dinheiro de sangue que vai ser uma rebirth saque na versão dinheiro de sangue, né? Que é um saque um pouco mais acelerado com mais drops e tal. Então, como vocês podem ver, eles estão investindo bastante na rebirth island nessa Season 2.5. E não para por aí, a gente vai ter também um evento de comunidade focado na rebirth. O que é um evento de comunidade? É uma, um evento em que a comunidade inteira vai fazendo algo que colabora para. Uma métrica ali específica que, quando batida, libera uma recompensa para todo mundo. Então, a primeira challenge eles falaram que vai ser simplesmente fazer kills, né? Então eles vão colocar, sei lá, 5 é, milhões de kills na Rebirth. Então as kills de todo mundo conta. Quando essa meta for alcançada, todo mundo vai ganhar 25 mil de XP e acesso às estações de troca de armas dentro do mapa. Essas estações vão ser uma nova feature que vão estar disponíveis na Rebirth após esse evento ser completado, e elas vão permitir você trocar a sua arma atual por uma arma de raridade mais baixa mais alguns itens adicionais, dependendo da raridade da arma que você deu. E aí esses itens originais incluem dinheiro, equipamentos, bolsas de placa, kits de self revive, kill streaks e até mesmo tokens de especialista. Então, essa vai ser uma mecânica bem interessante de ver como é que vai funcionar. Imagino que se você der uma arma lendária, você vai ganhar uma quantidade grande aí de itens de volta. Então, vamos ver o quanto que isso vai mexer com o meta da Rebirth uma vez que essas estações forem implementadas. Aliás, elas estão planejadas já para chegar também em Caldeira, só que isso vai ficar para o futuro, não sei se ainda nessa season ou se apenas na season 3. E aí eles confirmaram que a gente vai ter três outras challenges de comunidade para fazer após essa. Todas vão dar grandes quantidades de XP e vão liberar novas features adicionais para o mapa. Pelo visto, a segunda feature vão ser as estações de comunicação, que pelo que foi explicado, vão ser locais que você pode ir, pagar 1.500 de dinheiro e isso vai te dar um ping de Wavy, um ping de vante no mapa todo. Então é uma maneira de você saber onde estão os inimigos, bem rapidamente, né, pagando bem menos do que por um AV tradicional. Também citaram que uma das features novas vão ser veículos de transporte armados, sem maiores detalhes, e vai ter uma última feature que eles estão mantendo em segredo ainda, a gente não tem informação sobre o que, que ela vai ser, Tomara que seja o easter egg, né? Seria bem legal se a gente liberasse um easter egg no final dessa challenge de comunidade, eu gostaria bastante. Essas são as mudanças relacionadas a rebirth que vão chegar com a Season 2.5, mas não para por aí, a gente também tem algumas outras novidades chegando pro Warzone em geral, mudanças na verdade, né? Com essa Season. Primeiro de tudo, o Vanguard Royale não vai mais existir, a gente vai voltar até apenas uma playlist padrão para caldeira, né? Que segundo eles vai ser um mashup ali de tudo que eles faziam nas duas playlists separadas. Imagino que a gente vai poder usar qualquer arma que a gente quiser, mas eles vão estar tá brincando com algumas outras regras. Aliás, uma grande mudança que aparentemente está chegando é que eles vão manter o 150 de vida do Wenger de Royale para essa playlist, ou seja, agora quando você joga em caldeira, você vai ter sempre 150 de vida por padrão, podendo chegar a 300 de vida caso você tenha três placas. Eles, aliás, fizeram uma enquete essa semana passada agora no Twitter, perguntando se a galera preferiria 150 de vida ou 100 de vida, como sempre foi, e a maioria votou em 150, então por isso que eles estão fazendo essa mudança. Aparentemente, na Rebirth, vai continuar sendo 100 de vida, mas em Caldeira, a partir de agora, todo mundo vai ter 150 de vida por padrão, ou seja, o Time to Kill vai ser mais alto. Então, pra quem tava curtindo essa mudança no Vanguard Royale, né? Porque era assim que tava rolando por lá, saiba que agora ficou meio que fixo. E além disso, né? A gente também tem algumas outras melhorias de gameplay que eles tinham prometido lá no início da Season, que iam chegar na Season 2.5. Não sei se vão chegar já amanhã, porque eles gostam de às vezes adiar as coisas, né? Mas se de fato chegar, a gente pode esperar ter como dropar a máscara de gás, eles tinham prometido isso. Também tinham prometido ter como pegar placas de bolsas de placas que estiverem dropadas no chão, né? Se você já tem a sua, viu uma nova no chão, você consegue pegar as placas que estão ali dentro. Falaram também que agora os contratos continuarão a aparecer no mapa tático mesmo enquanto você tiver com um contrato ativo. Isso é muito bom, né? Porque às vezes dava raiva você pegava um contrato sem querer ou tava num contrato que não dava mais para finalizar por algum motivo e aí você queria saber onde estão outros e não dava porque eles não apareciam no mapa tático, agora vão aparecer. E. Em breve, eles também vão adicionar no jogo estações de compra portáteis, tá? Isso tá confirmado que não chega nessa season 2.5, vai chegar mais para frente, talvez ainda nessa season, talvez só na season 3, mas essas estações de compra são literalmente portáteis mesmo. Você vai marcar um local e aí uma estação de compra vai dropar ali mesmo na sua frente, ela vai ficar marcada no mapa com um ícone diferenciado, então eu imagino que ela seja permanente, outras pessoas vão poder usar. Mas é basicamente isso. Vai estar sendo adicionada essa feature em algum momento. Imagino que tanto para a caldeira quanto para rebirth. Enfim, é isso. Essas são todas as novidades confirmadas para a Season 2.5 e para além dela também né algumas dessas coisas como vocês podem ver tem bastante mudança e para quem é fã de Rebirth vai ser sem dúvidas o maior update da história do modo barra mapa né nunca deram tanta atenção para Rebirth assim vamos jogar para ver se realmente vai ficar melhor ou não fechado comenta abaixo o que você achou se curtiu não esquece de deixar o seu like de se inscrever e ativar o sininho para não perder os próximos eu vou ficando por aqui um abraço a todos fiquem com Deus e até mais